Las vacaciones de verano de A estão a la vuelta de la esquina Y com esto muchos planes Y diversión. Seas godinho a um estudiante, te compartimos uma lista de atividades que te mantendrão entretenido durante esta temporada veraniega. Dia seja que lo tuyo seja la naturaleza Y nos exteriores ou las atividades criativas, acoitendras de donde escoger um. Arte to design workshop se tu perfil is mais bem criativo e Y no tienes muitas ganas de sair de la cidade eres golden e Y no tienes vacaciones pero queres algo diferente este verano puedes tomar um curso sabatino para aprender a criar profissionalmente juguetes de arte. Em este curso de Dizeno de Art Toys, impartido por Gorgon em La Escuela de Dizeno para El Entretenimento, aprenderás o método para ser realidade tus ideias através del modelado e Y aterrizar-los em La Reprodução de Personagens Y Props. Este curso do MST Design School está enfocado a modeladores, ilustradores, designadores gráficos e industriosos qualquer interessado em materializar Y reproduzir seus conceptos. Además, podrás desenrolar tus habilidades técnicas de modelado com material como plastilina, silicone e resina. Además de dominar os métodos necessários de produção para contar com produtos listos para sua venda. Duração: 44 horas, 11 sessões de 4 horas quando. Sábados: 10 horas em ponto a 14 horas em ponto horas, donde MST Design School Marina Nacional 121, Los Manzanos, CP 11460, CDMX contato 5211-4341, e-mail protected2. Aprende uma língua nova é o italiano e isso na língua que muitas pessoas aprendem por sua riqueza cultural Y por sua beleza. Com programas intensivos Y como cada verano, é o Instituto Italiano de Cultura tiene una gran oferta para pessoas de todas as edades interessadas em aprender a língua italiana del 2 de julho ao 1º de agosto, o que tal em La Dante Alighieri? Sus cursos de verano oferecem la possibilidade de aprender em um solo mesmo módulo que usualmente te tomaria 2 ou 3 meses. Ambas instituições oferecem programas especializados para este verano por níveis e incluso com preços especiais. Escolhe entre uma ou outra dependendo de tua ubicação Y la oferta que se acomode melhor para ti. Foto caput quando todo é o verano. Revisa las festas de acordo a tu nível. Donde? Instituto Italiano de Cultura, Avenida Francisco Sousa 77, Santa Catarina, 04010 Cidade de México, CDMX, Dante Alighieri. Cali Marcela 39, Juarez, 06600 Cidade de México, CDMX, 3. Arena, Mar, Y hasta la Sierra, en definitiva, debemos aprovechar que nuestro país tiene una gran diversidad de ecosistemas Y sin duda, las mejores playas. Especialmente las playas semivirgines são las más mágicas, pues conservam su carácter natural sin la construcción de complejos hoteleros o plazas comerciales que atentan contra la fauna local. Personalmente, te recomiendo considerar alguna de estas opciones: Laguna de Chaca, Panhoachaca, personalmente una de mis playas favoritas en la costa sur de México. Uno de los lugares más mágicos en donde tienes varias opciones para hospedarte, puedes acampar, rentar una cabana con poco presupuesto o una un poco más lujosa. Además de poder pasar el rato en la sombra de las palapas, puedes también visitar la laguna o el cocodrilario.
Em tu caminho achar capo e despassar um par de dias em La Sierra ou achar que na ubicada unas horas y hospedar-te em una cabana de estilo boêmio em San José del Pacífico é muito bom preço. Foto, News Travel, Maruata e Michoacán. Esta isla na playa ubicada em Michoacán que guarda grandes surpresas pois además del mar e y arena e y los manjares costeros pude subir la montana hasta legar a sus jacuzzis naturales para tomar um pouco de sol e y tener una vista panorâmica genial depois de una caminata entre la naturaleza. Foto, Oaxaca Noticias Playa Norte, Isla Mujeres. Ciertamente una de las playas catalogadas como las más hermosas en México ubicada a 15 km de Cancún, isso na genial opção para escapar de la contaminación, el tráfico y las lluvias de la cidade. Cuenta la leyenda que cuando los españoles llegaron a esta isla, la bautizaron como Isla Mujeres, al encontrar varias figuras femeninas, las cuales eran ofrendas de los mayas a la diosa Ixchel. Foto, YouTube, Loreto, Baja California Sur. Esta locação mexicana ganhou a denominação de Pueblo Mágico debido a sua história em torno à missão de Nuestra Senhora de Loreto Concha, además de sua beleza natural. Em Loreto puedes encontrar spots especiais para pescar. Há um que desafortunadamente em verano no podrás ver balenas azules pues la temporada oficial es de enero a marzo. Foto, Neomexicanismos. É o Lago Rosa em Las Coloradas, Yucatán. Não é precisamente una placa, pero em definitiva merece estar em esta lista. Este lugar mágico forma parte del Parque Natural Ria Lagartos, uma área protegida em la fronteira entre Yucatán e Quintana Roo. Para chegar em automóvel, vas necessitas passar por Tizimin, um pueblo ubicado 50 km ao norte de Valladolid. Te imaginas nadar em água rosa. Foto: City Express, no está de más decir lo, pero. Se viajas a estos destinos, sé muy respetuoso y consciente com el ecossistema e y los locales que te recebem para passar una de las temporadas más felices de tu ano. 4. Mueve tu cuerpo aún que estés de vacaciones, no te quedes sentado, el silon viendo Netflix todos los días, tu cuerpo te lo va a reclamar. Para pequeños y grandes, la teatrería ofrece varias opciones para mover tu esqueleto un rato y agilizar tu mente, con opciones todos los días de la semana. Balé principiantes e intermédios. Imparte, Maestro César Reyes Luniza Biernes, 7 horas e 30 minutos a 9 horas em ponto horas Luniza Rueves, 19 horas e 30 minutos a 21 horas em ponto horas, e Marren, La Teatrilha, Gimineja Urbana Imparte, Inenoe Warner Osmartes e Y Rueves, 9 horas em ponto a 10 horas e 30 minutos hora sábado, 10 horas em ponto a 11 horas e 30 minutos horas, e Marren, La Teatreria, Yoga para Adultos Simparte, Stephanie B. Nataunes, Miércoles Y. Rueves, 18 horas e 30 minutos. A 20 horas e 30 minutos Horas Martes, 18 horas em ponto a 20 horas em ponto horas, e Marren, La Teatreria, Iniciação a la Danza Africana, Afromovimento, Imparte, Azami Gomes, sábados, 10 horas em ponto a 11 e meia, e Marren, La Teatreria, Donde, La Teatreria se ubica em La Cali Tabasco 152 em La Colonia Roma Norte, 06700, CDMX, contato, 015 55-5207-32345. Bosque de Luciérnagas. La temporada para ver Luciérnagas em Tlaxcala está em sua apogeu. Durante junho e julho, hasta el 5 de agosto, tendremos la oportunidade de ver como titilan las Luciérnagas em nuestro belo México.
Turismo Tlaxcala oferece paquetes opcionais para que puedas vivir esta experiência guiado por los especialistas. Podrás nadar entre luciérnagas y pasar por los senderos. É assim importante que os visitantes tenham em conta que esta é uma atividade ecológica e mostrar todo o seu respeito com estas fantásticas criaturas. La experiência inclui transportação, sensibilização, alimentação rural à base de maguey e rongas, guias certificados especializados, entrada ao bosque de Nanakam e opa, foto. Vix, recuerda que todos os dias em cultura coletiva nos te compartimos conselhos para tener que ser todos os dias, como esta guia para SOBR e VIVR ao mundial. Orgulho gay, mucho cine, arte e show. Podre Interesort, assim são los árboles de Equador que caminam nascis como um agujero negro se traga uma estrela.